Vamos para a chamada? Vamos para a chamada. Fala, povo das águas. Tá quente? Tá frio? Vamos ver como é que tá. Vamos equilibrar a temperatura. Falando de temperatura hoje, bora que bora. Fala, povo das águas, tudo bem? Obrigado, meu Deus, obrigado, antepassados, papai, mamãe, obrigado a vocês mais uma vez. Natal chegando, né? Lembra que eu falei que no próximo vídeo eu ainda não estaria com o gorrinho, nem o Ted também ainda não estaria com o gorrinho? Vou explicar por quê. Segredos de bastidores. Na verdade, eu tô fazendo esse filme no mesmo dia do vídeo anterior e eu só troquei a camisa para parecer que eu mudei de dia. Mas é uma besta mesmo, né? Tanto trabalho fazendo a empresa perder tempo. Mas vamos lá. É, indústria de filmagem. Vai fazer o quê? Aí, ó, Miguel Marques, Toronto, Canadá. Caramba, rapaz, eu fiquei emocionado com o seu telefonema. De coração, Miguel, muito bom saber que a gente está atravessando as fronteiras do Brasil, além do Japão, né, que já deu um feedback para nós. Você ligou para agradecer, muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. E pediu para que eu conseguisse para você um exemplar do livro do João Carlos Basso, né? Para a gente, que você tem um amigo que está vindo, enfim, assuntos de bastidores privados. E tá aqui, ó, teu livro já está guardadinho, reservado, tá bom? E vamos que vamos. Tá, deixa eu mostrar aqui, beleza? É o livro do João Carlos Basso, amigão nosso aí, gente boa, gente fina. Então, pessoal, esse vídeo eu acho que vai ser mais curto. O vídeo anterior eu achei que não ia ter muito o que falar na compra de peixe, porque realmente não tem muito o que falar na hora de comprar peixe, na hora de comprar coral. É aquilo lá, a gente acaba se tornando repetitivo. Esse aqui vem pedindo muito para falar sobre temperatura, e quando eu fui fazer isso, eu andei olhando e vi já alguns colegas meus, um pessoal que tem vídeos que eu sou seguidor, dá uma olhada na minha página aí, vê a lista do pessoal que eu sigo, Aquarismo Sem Grana, tem bastante coisa aí, vocês vão ver, e tem um capítulo específico aí sobre temperatura, eu até brinquei com ele, me perdoa, eu sempre deveria anotar antes o nome das pessoas, eu nunca faço isso, né? É muito assunto, mas enfim, eu falei, olha, já tá mais do que bom, você já falou tudo que precisava sobre temperatura, e dias depois saiu outro, né, canal falando de temperatura também, porque o verão tá aí. E assim, ó, por que eu resolvi fazer? Eu falei, eu não vou falar sobre temperatura. Quando eu falar isso, eu vou fazer uma chamada e vou indicar os canais que eu assisti. Todos eles estão brilhantes, todos eles estão bem legais. Mas é ótimo. A AquaShow, o Alberto Bacelar, eu tenho um sistema de trabalho onde eu viso aquilo que a gente chama de simplicidade. E eu gosto muito de observar a natureza e fazer a reprodução da natureza dentro do ambiente na medida do possível. E um dos vídeos que eu assisti, a pessoa começa comentando exatamente isso, que no mar a questão da temperatura média dos oceanos, dos recifes de corais, é muito, assim, constante, ela é bem equilibrada, 26 graus, às vezes um grau demora meses, anos para mudar. Há um equívoco na interpretação desse dado, assim como há um equívoco, por exemplo, quando a gente vê que a temperatura do céu, ao meio-dia, céu sem nuvem, 30 mil graus Kelvin de temperatura, fala, mas eu não vejo nada azul. Eu explico isso aí do azul depois, né? Já que eu toquei no assunto, o pessoal vai querer. Por quê? Explica. Então vamos lá. A questão da temperatura é a seguinte. Isso é a temperatura média. Eu vivi no litoral, eu vivi na cidade do Recife, e qualquer pessoa que vive, que frequente um recife de coral, percebe que as variações de temperaturas ocorridas no período de um dia não é de um nem dois, chegam a 5, 6, 7 graus. Tudo bem, nós não podemos fazer isso aqui dentro, porque isso é um sistema fechado.
fechado é muito diferente a quantidade de nutrientes, a quantidade de, vamos dizer assim, a resistência orgânica de um animal aqui, ela não é a mesma de um animal no cativeiro, não é a mesma de um animal da natureza. Até pela alimentação. O animal na natureza, ele tem uma alimentação muito diversificada. Há uma constante renovação de nutrientes. É um sistema aberto, diferente daqui. Beleza? Então, assim, é muito importante a gente entender que o que você não pode ter em relação à temperatura são variações bruscas de temperatura. Como eu vivi num ambiente onde no inverno era 22, 23 graus a temperatura da água, nos recifes de coral ali, onde tinha um monte de coral, onde tem um monte de coral. Qualquer morador de uma cidade litorânea vai constatar e vai comprovar o que eu estou falando. Os corais que estão a temperaturas abaixo de 4, 5 metros... Eu vou precisar atender. Dá pausa aí. Os corais que estão abaixo de 4, 5 metros, não de temperatura, de profundidade, a variação nessa região é bem menor. Mas mesmo assim, sabe quando você às vezes está tomando aquele banho de mar e de repente você sente aquela aguinha gelada vindo lá de trás? Com as mudanças de maré, mudanças de estações, há essas oscilações quanto mais próximo do litoral. E nós temos na natureza toda a espécie de coral que você vê a 20 metros, você tem ela a 1 metro, 2 metros, 3 metros e até fora d'água. Muitos você consegue ver nas marés baixas. Digita aí no oráculo de novo lá, low tide, né? Maré baixa, corais na maré baixa, reef coral in low tides. Vocês vão ver que tá os corais todos do lado de fora, todos recebendo aquele sol. Pessoal, a água ali chega a 40, 42 graus. Eu falei isso acho que numa vez num vídeo aqui, um dos componentes do grupo, um dos membros do grupo, de um grupo WhatsApp que eu participava, quando eu falei que o aquário eu colocava e que dava sim para manter coral em até 28, 29 graus, eu já tive vivo corais importados, eu já tive bubble coral a 30 graus e não morreu. Isso em 98, 99, não existia nada do que a gente tem hoje em tecnologia. E beleza, qual é o segredo então? Onde eu quero chegar? Assim, o que você precisa, na verdade, em relação à temperatura é fato, ok? A partir de 26, 27 graus até 28 no máximo, então entre 26 e 27,5, pode procurar saber com professores, biólogos, o coral apresenta o melhor e maior crescimento dele, o melhor rendimento para... Você quer que o teu aquário, que o coral cresça mais rápido, na velocidade em que ele cresce na natureza? Alimente-o bem, com uma luz de qualidade, uma pequena reserva de proteína para cumprir aquele 5%, com plâncton, com ovos de artemia, e mantenha seu aquário a 27, 26 graus e meio, 27,5. Porém, na natureza, aí entra o que eu estou falando. Para você manter isso estável nessa situação, poxa, você tem um aquário aí de R$1.000 e você vai gastar 500 pau. Você tem um aquário de 2.000, você vai gastar 2.500, R$1.200 com um sistema para manter a temperatura equilibrada? Fica meio, sabe? Então aqui, ó, no meu Big One aqui em São Paulo, por exemplo, ele no inverno, eu nem ligo aquecedor. As HQIs e todo o sistema, como eu tenho a loja fechada aqui, eu ponho um aquecedor central, ele não baixa de 24, 23 graus e vai de boa. No verão, ele não passa de 28, 28,5, porque eu tenho um cooler, um ventiladorzinho, que eu já mostrei em outros vídeos a vocês como ele funciona. Então, assim, você pode ligar, pode ter um sistema que mantenha o seu aquário naquela temperatura no inverno, não deixe ele baixar de 24 graus, 23 graus, não deixe baixar disso. No verão, não deixe ele passar dos 28, 28,5, porque aí você consegue manter uma coisa legal. Porém, o segredo é, não há passagem do inverno para o verão. Não é assim que muda a estação. Ela vai de forma gradual. A cada dia, o sol vai lá 10, 9, 8 minutos adiantado, atrasado, dependendo. E é isso que faz com que a inclinação do planeta, aquela coisa toda, que a aula aqui não é de astronomia. Enfim, as variações de temperatura no ambiente externo, elas acontecem de formas
de forma gradual, de forma escalonada. Não é uma coisa brusca. Tanto que hoje as caixas que a gente vende aqui, as chaveadoras, que tem os coils, a gente sempre, ela vem com um sistema separado. Eu vendo aqui a R$550, muito linda, bem feita. Ela vem com um sistema separado, onde a gente coloca uma chave geral que liga e desliga as todas as tomadas, menos a tomada do refrigerador, do ventilador cooler e a tomada do aquecedor. Por quê? Porque você pode desligar a chave para mexer com skimmer, mexer com bomba e evitar variações bruscas de temperatura. Porém, eu faço isso nos meus aquários. Verão, eu calibro para que ele não passe dos 28. Inverno, poxa, por que eu preciso manter a 28 se na natureza ele vai bem nos 25, 24? 3, 4, 5 graus, às vezes, de temperatura, de diferença de temperatura. Quanto você não vai gastar em energia elétrica, em dinheiro, para manter o aquário no ambiente mais gelado, fazer o aquário ficar mais quente, de forma desnecessária, porque você não quer variar a temperatura. Olha, eu penso assim, sabe aquela pessoa, aquela criança que nasce com o pé no chão, descalço, e ele está gripado e escorre o nariz, ele dá aquela fugada assim, né? Esse moleque, ele tem uma resistência orgânica muito diferente daquele que a mamãe, o papai, a vovó, não pisa descalço, não põe o pé no chão, põe o chinelo, não sai no banho quente, não vai pro banho frio. Então, isso não é diferente aqui dentro, não. Se você deixa, se você permite uma variação, uma oscilação de forma não brusca, lenta, o que, que você vai ter aqui dentro? Você vai ter uma gama de, uma biota, uma quantidade tal de bactérias que conseguem sobreviver de forma variada a diversos ambientes. Já quando você mantém, eu tenho um amigo meu, um cliente, cara, qual é a temperatura do seu aquário? 27, ele fala que é 26.5, mais ou menos 0,1. Quando dá 26.4, liga o aquecedor. Quando dá 26.6, liga. Quer dizer, cai a temperatura, dá um piripaque aí, acaba a energia, o no break não funciona, sei lá, eu qualquer coisa, baixa 2, 3 graus de uma vez, morre um monte de coisa. Porque não há resistência orgânica. É um organismo, isso aqui é como se fosse um organismo único, e é um ser único. Quando um peixe está doente, o sistema está doente. Quando um coral está doente, o sistema está doente. Quando o seu coração está doente, você, o organismo, o corpo humano está doente. Você bateu o dedo está doente, você, como um todo, está em desarmonia. E é isso que a gente tem que focar, é isso que a gente tem que procurar ver. Um dedo, uma mão, onde você pega enxada, no primeiro dia que você pegou a enxada, vai sangrar, não vai? Vai. E depois de uma semana, um mês, cria calo. Você fortifica, porque você submeteu aquele organismo a um esforço da qual ele não estava preparado antes. Isso é meio lógico, e eu aplico muito essas coisas que eu vejo na nossa vida ao aquarismo, à forma de ver o aquário. Então, assim, de novo, desapega, desencana. Se você consegue no seu verão, com um ventiladorzinho, fazer com que seu aquário não passe de 28,5, 29, principalmente, eu já vi espécies maravilhosas. Eu tenho Belém do Pará, não me lembro o nome dele, o grupo do nosso amigo Léo, do Belém do Pará, né, o Reef Ocean, um abraço, Léo. Ó, ele tem lá, tinha um rapaz que tinha um aquário maravilhoso, o aquário dele, maravilhoso, uns coloridos fascinantes. Ele não tinha Schiller, Belém do Pará, ele não tinha Schiller. Depois ele montou um maior, aí ele modificou alguma coisa lá, enfim. Mas assim, o que, que ele usava? Ventiladores com um coelzinho, chegava a 29, pss, ventiladorzão. Claro, evapora mais água, etc, etc. Vale a pena investir num chiller numa situação dessa? Claro que vale. Mas vamos ter coerência, vamos ter bom senso. Tá? Então eu acredito que o recado está dado em relação à temperatura. Aberto a perguntas, a esclarecimentos, né? E nós vamos fazer provavelmente só mais um vídeo, não sei nem se vai dar tempo antes do Natal e antes do Novo, nem que seja para dizer Feliz Natal, Feliz Ano Novo, com aquele gorrinho que eu prometi para vocês entre comigo e com o Ted, não é verdade? Muito obrigado, meu Deus, muito obrigado, papai, mamãe, muito obrigado, meus antepassados, né? Obrigado, Ted, obrigado, Adriano, obrigado a todos aqueles que seguem a gente. Obrigado, Regis. Valeu, Roberto. Obrigado, Kaique. Valeu.
Valeu! Ah, a galera agora tá vindo assim, que vou começar a dar autógrafo. Aí o vídeo vai ficar mais caro. Tchau, beijo no coração de vocês. Valeu, Feliz Natal, próspero ano novo. Feito. Vai. Ele tá dando risada. Não riu. Mano, né? Quem viu o primeiro vídeo, você tava assistindo outro dia, meu Deus. Você tá soltinho. Ah, agora tá uma mão. Dá pra não soltar muito. Então, o Adriano fica aí me pipinando aí, pô. Miguel... Puta, eu vi o nome do cara, Miguel Marques, né, que eu falei? Miguel Marques. Vamos lá. Vamos pra chamada? Olha lá, esse é o Regis. Você tá na filmagem, Regis. Se cuida, cuoco. Isso é desculpa pra pegar em mim. Kaique tá participando aqui, né, Kaique? Vai lá no... Como é que chama lá o churrasco lá? Super Grill. Super Grill aí do Atrium, ó, propaganda de graça pro Super Grill, hein? Procura o Kaique lá, ó, chopp do Kaique ali, ó. Show de bola. Espera, Adriano, você precisa... Você viu, velho? Você é louco. Eu quase assim, pera, a porta tá fechada, abre a porta. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco ele vai aparecer na frente da câmera.